Fala galera, beleza? Aqui quem está com vocês é o Andrei. Sejam bem-vindos à segunda parte da nossa série 200% de Crash Bash Multiplayer Cooperativo. Seguindo o tranco da primeira parte, quem está me acompanhando é o Laertes. Tá óbvio. Ele está sendo o meu player 2 que está me carregando pela partida. Isso é verdade. E aí eu tenho os meus comentaristas, o meu querido Adson, especialista no jogo. Porra nenhuma, fala aí. E eu tô com o Dr. Champ na call também, o rapaz aí super sabido de mods de Crash. E aí, galera, tudo bem com vocês? Continuar essa bomba aqui. Nossa, o doutor sempre fala bem com o público. Aí, tá A vendo? voz dele tá só um pouco baixa. Um pouco pra caralho. Ah, deixa eu dar uma análise aqui. Vamos pra Beach Ball. Puta, Beach Ball, né? Abrir configuração de microfone. Não, peraí, abre errado. Aumenta no teu Discord aí. Não é no Discord, não. No painel de volume lá do Windows. Acho que vai no nome do Windows. Esse daqui é o minigame que as bolinhas tem imã. E não dá taunt, é. Toma gol e dá taunt. Ei, tá bom agora? Agora tá bom, maravilhoso, tá alto pra caralho agora. É Tá que bom. tá o Windows 10 ele abaixa o nível de 100 pra 32. O problema é esse. Toma gol e faz taunt. Caralho. O ritmo desse é meio lento. É por causa que as bolinhas são de cobre, né? De chumbo. Essa porcaria aqui. É chumbo de calibre 12 isso aí, mano. Mas um pouco mato, coitado. É engraçado isso, né? É visível que as bolas são mais pesadas. Lá ele, mano. Sou muito lá eles. Tem que de rir arrombado. O que aquela bolinha fez ali? Ela fez a Beyblade, pô. E volta pra mim, né? Agora aqui é o momento que o Jingle ganha, né? Ele do nada começou a defender tudo, mano. Eu fiquei com medo. Ah, isso é chumbo de cobre, mano. Falei? Mas deve ter uns Como é 3. que tu vê? Deve ter uns 3 quilos, mano. Se você vender isso no ferro velho, você ganha muito dinheiro. Tu perguntou pro dono do jogo? Eu perguntei? É, tu falou com tanta convicção. Falou, porra, vou vender as bolinhas de ferro do jogo. Eu tava no Discord aqui conversando com o Norma, fui ver agora. Perguntou pra Eurocom, você falou Eurocom, posso vender? É, só Olha, inventar deixa ele se pode. aperta R1 e vai mais rápido, né? Isso, o carrinho ele sai voando. Ah, então ele tava perdendo a topa porque ele não tava indo mais rápido. Nem sempre mais rápido é a resposta certa. Às vezes você ficou rápido na cama, mas eu não gosto. Caralho, olha o assunto que se tornou esse jogo. É, um ponto, em um ponto você tá certo. O jogo de Olha repente um é um assunto. podcast. O nada virou Esse daí é mais de boa porque você pode segurar o bagulho ao invés de ficar desesperado. Denota um desespero do inferno pra acertar uma de vez, mano. Ó, 13 aí. Nossa. O cara fez uma 12 ali. Dá pra brincar de 12 aí, Nossa, velho, esse velho. teste Nossa, tá André, muito. tomou 12 seguidas aí, hein, cara. Tá ruim, hein? Eu sou ruim Olha o nesse Jingle, minigame. olha o Jingle, ele vai tirar, meter a 12 em tu aí, ó. O André vai Para de ser o jogar primeiro a meu sair, amigo. com certeza ele vai ser o primeiro a sair. Acho que vai ser o Jingle.
Elas se seguram no tempo demais. Deu uma dor de comer, né, Dinho? Nossa, ele jogou pra dentro. O Crash é feito de papel esse jogo. É? Cara, literalmente é feito de papel, mano. É mesmo? É. Você tá de sacanagem. Crash veio do mundo do Parapa do Rapper, confirmado. Minha vez de papelão. Parapa de rapa. Esse modelo aí do Crash dá pra fazer de papelão. Agora vai fazer o do NCN Filho de papelão pra ver se tu consegue. O Crash tem a risada do Monzi, buddy. Caraca, André! Você jogou um negócio longe pra voltar em você mesmo. Nada, pô, só ele fica com 11. É, vai ficar com 10 daqui a pouquinho, só que você tá reclamando aí. Ele tá reclamando assim, eu tô jogando quieto aqui. Vai ficar com 10 aí, cara. Só pode deixar de reclamar. Viu? Eu ainda sou o cara que tem mais ponto aqui. Calma, segura a bola. Vai perder mais um aí, ó. Baixa a bola, meu filho. Baixa a bola. Tá bom. Uma hora sua bola baixa. Baixa, aí, ó, baixou, falei? Se elas não baixavam. Agora o Jingo vai ficar inspirado. Não, vai virar o jogo. O Jingo vai virar esse jogo, mano. Vai nada. Aí, ó. É um papel, velho, maluco, velho. Irmão, quem tá jogando sou eu. Me respeita. Eu sou ruim, mas eu jogo o que eu sei. Quero ver você no Oxide aí. Oxide? Oxide é fácil, cara. Eu quero fazer o desafio de cristal. Vai imagina o desafio de cristal do Oxide. Ele vai joga, lá fazendo. Ele só joga míssil em você. Eita porra. 3, 2, 1, go! Tá ali um melhor. Um dos melhores. Uma das melhores fases de pular. Oxi. Ah. Parabéns, viu? Parabéns, hein? Primeira derrota, tá, senhores? O Digo tá em pé em cima do bicho, ele não tá nem sentado. Speedrun. 1:24. Speedrun. É treinar pro desafio de gema, né? Que é 15 segundos essa bosta. É mesmo. São quantos segundos? 16? 15. É que é, na teoria é fácil derrubar os outros aí, né? É que também né, eu tenho que contar um pouco com a RNG, né? Na teoria é uma coisa, quero ver na hora da prática. Tá vendo? Eu nem consegui me recuperar. Oxi, cadê? Mas já tu já foi, cara? Pô, foi. Meu Deus, tu sempre é o primeiro. Mano, os dois caíram juntos, velho. O Brio é fácil, é só esperar ele usar o impulso dele e tu manda logo em seguida. É. Porque o dele é o que joga mais longe, mas ele só pode usar uma vez. É, gasta a barra toda, né? Olha a Pogo pede, a Pogo a Gogo aí. Pogo a Gogo. Three,
Fazer círculos, círculos. Meio difícil, né? Tem que fazer quadrados aqui, né? Esfera. É como é que é? Esferas. É, esferas quadriculares. Esferas do Minecraft, né? Isso, círculo no Minecraft. Como se Minecraft. Os dinos de Kalemback, hein? Kalemback. O Dog começou a jogar Left 4 Dead 2. O cara foi contratado na obra pra trabalhar, esses caras tão aí brincando aí. Essa é a verdadeira obra. É, a obra são os amigos que fazemos pelo caminho. É a obra do governo, né? 15 nego, um trabalho, o resto tudo olha. Porra. Essas obras do governo sempre tem um velho, muito velho. Um moleque novo que não quer nada com a vida e tá trabalhando com obra. Porra, velho. Quê? Tu jogou o bagulho bem na hora. Sim. Moleque, 389. Não, toma. Caralho. Ué, que putaria isso aí. É um pegando o quadrado do outro. Um pegando o quadrado, tá pegando o círculo do outro, né? Fala pra mim, você passa quando pega um seu círculo. Pode. O Andrei tá com sono. Ah, caralho. Olha, faz sua vozinha de baitura. Pega a fatinha. Não, é porque a Rafaela tá dormindo. Acho que é isso, não. Naturalmente não se grita, né? Senão você é tido como maluco. Caralho. Engraçado esse koala e usar aquelas molinhas de controle remoto pra pular. Pelo amor de Deus. A gente tentando um pro lado oposto. Parabéns. Nitros Brew tá avançando, hein? Não, mas não chega não.
Não chegou nem perto. Andrei com sono pra caralho, querendo já acabar essa warp. Amiga, tô querendo é fugir do warp 6. Agora é Space Bash. Melhor bash do jogo, tá? Apenas memória. O que é warp 6? É, os minigames especial, né, pô? Porra, mais de boa que tem. Vai tomar no teu cu. Bom, os minigames de corrida são uma desgraça. Esse daqui vai ser pura... palhaçada. Memórias do Vietnã com esse daqui. Tá bora. Oh, friendly fire, hein? É, esse remix da fase do futuro é, bom, é bonzinho, hein? Uhum. Ele vai vir na caixa de dente, não vem não. Você vê que vai na caixa de dente, dá uma bicuda na caixa de dente. Mas ela não explode, né? Ela explode e quebra o chão. Deu caído. Ela não explode sem girar nela, né? Você arrasta ela com ela acionada. Ih, pega aquilo ali, ó. Pega não, que o peso é muito ruim de pegar no espaço. Ah, então seu famoso nego pega pesado. Mas tu já morreu, cara. Eu escorreguei. Ah, escorregou. Caí ali. Infelizmente a colisão não ajudou. Escorregou numa nasca de bacana. Porra, mano, qual é essa? Uma nasca de bacana. 3, 2, 1, go! Acho que vale a pena fazer um Kaizo do Bash, hein, velho. Nossa, tem que ficar no buraco. Chega de Kaizo. O Bash é um Kaizo, hein. Ele tá querendo virar o Gabriel de Oliveira 2, né? O Gabriel de Oliveira, ele faz modo exagerado e bugado. Você tá querendo nosso Kaizo de tudo, você é o próximo Gabriel de Oliveira do mundo. E só pra contar, cara, Kaizo do Gabriel de Oliveira tem mais caixa normal. Mas... Ó, Friendly Fire. O moleque me jogou a TNT, eu girei o brilho caiu no buraco. Esse aí foi moleza. Esse é bom demais, esse é só pra dar você risada. Não quer jogar você não quer jogar esse minigame dos blocos aí com apenas um HP, mano? Você tomar um hit e já morrer? Tudo sem nitro. Tudo é nitro. Tudo sem nitro. Vem cá. Desert Fox. Tu vai terminar essa warp inteira ou tu vai vou fazer a warp inteira e aí no próximo vídeo a gente faz o resto. Tu vai... Como assim? Vou fazer todos os cristais daqui e depois acabou. Aí o próximo vídeo é o warp inteiro, gema e cristal também. Ah, tu vai fazer gema e cristal desse warp inteiro? Isso. Caralho, moleque, se mata. O primeiro vídeo tem 40 minutos. Acho que uma hora e meia. Nada como 5 horinhas de vídeo. É, tu vai morrer de sono, filho. É que eu só me encostei ali. Eu não posso ficar gritando não, a Rafaela já foi. Ah, pô, tá maluco. Dá uns gritos aí, pô. É que essa música é muito boa, né? Estilo militar. É o... Trash Bolsonaro, hein. Tá ok. Como que o Koala cabe dentro desse negócio, velho? Não questiona não, irmão. Só segue o roteiro. Arrancaram metade do corpo dele, né? Bizarro, né? Não, mas o Koala não treina a perna, né? Não, nem ele, nem o Tainer. Não, mas e o Dingo? É a cauda dele, né? Dingo tem mais perna do que corpo aí. Dingo Dilly? Dingo Dilly. Olha, eu fico incrédulo como que o Lert consegue jogar esse minigame desse. O moleque realmente sabe jogar. Maluco, chama ele pra guerra. Sofrendo no desafio de relíquia, né? Nossa, o moleque tá tirando ele mesmo. Né? Desafio de chama relíquia. Chama esse viado pra guerra. Desafio de relíquia molda o homem. É
Né, o homem nasce bem, é o Crash 200% que corrompe. O homem nasce em bom, mas o Crash Bash 200% sem gol player ou corrompe. Mas eu vou te falar, o moleque acerta todos os ricochetes do jogo, pô, ele sabe todos os detalhes. Morri. Aí é mal. Aí, ó. Aí não, né, Lai? Caralho, ué. Eu fui falar. O moleque jogou essa. Aí. Tá maluco, esse moleque é muito bom. Não, que dá uma raiva no 200%, tu vê um boneco colado do lado do outro mirando em ti. Porra, dá um ódio. Ixi, Berminator. Novo troféu, 6 gemas e 3 cristais. A gente tá com... Falta só gema, basicamente, pra gente fazer a... o boss. Viu só? É obrigatório você fazer o restante pra você poder avançar. Olha que merda. Sim. Ai, que jogo arrombado, né? Fosse, como assim, né? Você precisa jogar o jogo pra avançar? Porra, tem menos da... quase menos da metade aqui. Bah, esse próximo boss eu acho um pé no saco, ó. Pô, é mó legal. Eu gosto do... do terceiro aqui, é com tanque. Esse minigame é do óbvio. Muito bom, Alex. Você defendeu muito bem, cara. Estou orgulhoso de você. Porra, mas você fudeu o rolê, né? Aí, tá fazendo merda de novo. Meu Deus do céu. Agora você tá errando o piso aí. Relaxa, tudo de acordo com o plano. Tem um plano. Tô vendo. É que nem o Dutch, eu tenho um plano, só preciso de mais dinheiro. Eu só preciso de mais views. É isso aí. Eu tenho um plano, só preciso de views. O que tu vai fazer? Nem te conta. Meia-noite eu te contar um segredo. É, vai dar meia-noite. Quando der meia-noite eu te conto o segredo. Aqui é meia hora, tem segredo. Ah, esse é o segredo? O segredo, não tem segredo. É. É a... como é que é? É a fórmula do ingrediente secreto da sopa do pai do porco. Sopa do pai do quem? Do porco. Pô? É, com fano, cara. É, não tem porra, segredo. Cara, não existe fórmula secreta. É tudo uma alusão. Alusão não, ilusão. Ilusões ótimas, que nessa madruga fala. Ilusões ótimas. Oh, maravilha. Grande ser uma droga. Opa, agora eu quero pra ganhar, hein. Vocês ganharem aí, eu dou a bunda. Mata, legal? Ou ia fazer a mesma pergunta. Graças a Deus, ninguém ganhou. Eu ia fazer a mesma pergunta. Ah, alguém matador. Ganhou, os bots, não foi eu falei vocês, né? Não especifiquei quem. Infelizmente você terá que dar a bunda. Como é que é? Por falta de provas. Mano, os malucos estão com 30, vocês estão com 16. É. 29, tá? 29 foi agora. 27. 12 pontos a mais, né? 25. Ó, trabalho em equipe, hein? Trabalho em equipe. Um único gol com assistência. Agora tem que não fazer os caras virar o jogo, porque os caras estão com mais, né? 8 pontos a mais de boa. Tô apanhando, hein? Nossa, o que o Digo fez? Eita que pariu que eu roubo ali. Os caras estão só com 10 pontos na nossa frente, nada demais. 12 agora. Laird, o Laird dando taunt, o moleque perdendo dando taunt. Caraca, o Laird tá ruim de segurar, hein? Que isso? Isso é bom ah, segurar, hein? Quer segurar pra mim? Eita! Tá furada essa luva aí, irmão. Por quê? Aí. Quer ser furado no lugar do cara, é? Tô com 18, os caras tão com 30. Meu Deus, vocês não vão conseguir, velho.
Vamos tomar o primeiro gol daqui a pouquinho, ó. Já não, falei não, que ia tomar o primeiro gol. Boca. Falei, só faltou tomar o segundo também, ó. Falei que ia tomar o segundo? Faltou o terceiro agora, só pra fechar essa porra desse argumento. É, o moleque tá torcendo vai... contra mesmo. Porra, né? Eu tô evitando o gol do bot, tu vai lá e me faz gol, cara. Por que tu pegou muito no canto? O cara já não pega na bola e manda a bola pro cara, pro amigo dele. Tem que pegar na bola e jogar, filho. Boa. Vocês sabiam que vocês têm ouro em casa? Sabia? Cadê? Tá no seu computador. No meu não, que eu não tenho. Então não tem ouro em casa, se fudeu. Ah, o André tem, ele tem computador, tá no computador dele. Caralho, tu tem que usar quanto de droga pra tu falar isso? Meu amigo, qual é a peça do computador que usa ouro? Não sei, porra, não sei nada do computador, cara. Processador, idiota. Eu não sou nerdola assim como você, não. Ah, então por que você não estudou? É, é. Me ensinaram isso na escola. Uma prova de computador. Ai. Uma jogada muito boa, gostei. Legal, né? Perderam de novo. Só faltou levar um gol esses caras aí. Faz parte, cara. A coisa que mais vai ouvir nesse jogo, you fail. You fail, você you. Mais vai ver no jogo. Você perdeu. Tá play 3 contra 1. 5 contra 1. No Bomberman Perry Edition foram 3 contra mim, velho, jogando no play 3. Perdendo rápido, hein? Meu caraca. Deus do céu. Você tomou 3 gols seguidos, velho. Volta essa merda de uma vez logo, meu. O cara tá tentando, né? Aí também os malucos tá com mais ponto que eles, hein? Se fosse só, se o problema fosse só a pontuação. Tá sendo, né? Se esse cara fosse um problema, o brasileiro não tinha, não ia reclamar do Serasa. Com certeza. Agora segure que vocês vão levar 2. You fail. Brincadeira, tá complicada aqui. Né? Tá triste. Mas vai lá, você consegue, eu consigo. E eu creio em Deus, vai dar certo. Essa porra aí. É o quê? Quase 10 minutos? Menos do que isso. Menos não, acho que faz uns 10 minutos já, velho. Tá bom, pô. Tá bom. Bom é estar em casa vendo o filme, não. Pô, batalhando contra dois malucos estranhos no fundo do mar. E vendo quem leva menos bola. No fundo do mar. Sei lá, acho que eles gostam.
Teto deve ter se passado na cabeça deles. Porra, por que, que a gente tá fazendo isso mesmo, né? Mano, eu tenho certeza que se todo mundo sair daí, vai pro bar, bebe uma cerveja, tudo isso se resolve. Tomar uma coaca e... Não, não veste, né? Ah, não, os ancestrais não deixam a gente sair no soco, né? O Aquaco e o Cup, enquanto isso é no Crash 3, né? Caralho, quando eu acho que não pode piorar, o Andrei consegue piorar a situação. Nunca tem nada ruim que não possa ficar pior, né? Porra, irmão, e o Arrombado só ri. Daqui é só decepção. Caralho! Filha da puta. Aqui é só decepção, fi. Cara, com 30 pontos, vocês com 18 aí também não dá certo, né? O cara conseguiu pegar 3 bolas ao mesmo tempo, mas não deu em nada. Tem um monte de vídeo aleatório aqui que eu solo nessa merda, eu vou apagar tudo. Oi. Aqui na porra do... da minha pasta. Pasta. Pasta não, creme dental. Pasta. É pasta. Que maravilha. Tomou 3 gols. Se você segurar demais, ele sobe sozinho. Sim. Ele afrouxa. Igual o Doc Flashin. O imã do kitezinho fica bro. Caralho, Andrei. A experiência com o Andrei não foi muito boa, não, cara. Que isso? Ele não aguentou. Infelizmente, o Dr. Champ, ele veio precoce. Pegou o Watson. Ele não vai até o final. Vai se fuder, velho. Caralho, na moral. Enquanto você é na rua, dele é um mata-leão apago. Menos o Laerte. É mais fácil você ficar cego do que se dar um mata-leão em mim. O que, você é feio? Oi? O que, você é feio? É, mano. Afundar os dedos nos seus olhos, meu amigo. Você não enxerga nunca mais. Ah, pronto. Pronto. Fodeu. Tu já viu o Watson? O Watson é uma muralha, fi. Ele é o Homer Simpson naquele episódio que ele vai fazer academia. A muralha? Vamos usar ele pra fazer a emenda da muralha da China lá, velho. Quebrou. Ele é o muro do México, porra. Aí. Esse teu amiguinho tá cheio de papinho, tuba, tem. Ah, agora é sim um escudinho. Agora não é mais no fundo do mar. A gente foi pra superfície. Tem que escudar no topo do mar. Eu não lembrava desse fundo. No topo do mar é foda. É, o topo do mar, porra. Vai falar o que é o quê? Superfície? Superfície é o topo. Ah, a gente não fala o topo do mar, não. Ué, mas a caixa do mar. A caixa do Crash não tem topo? Não. Claro que tem. Claro que tem. Topo, base, lateral, fi. É mesmo? É. Se ele não fala. Então considere que esse mar aí é um cubo, cara. Se o Dr. Shape não fala. Você nunca estudou geometria, mano. Não. Lamento, faltei essa aula do seu Madruga. Geometria, como nome... que você aprende em história, né? Por isso que meu nome aqui é Geometry. Você é jogador de Geometry Dash, cara, para com isso. Não sou nada. Champs não joga Geometry Dash. Mas se escuta seja uma bosta também, que o ponto não é compartilhado, né? Mas... Graças a Deus, porque se eu continuar fazendo merda aqui, eu vou deixar pro Laerte se virar. Você já tá fazendo merda, ele já tá se virando.
Exatamente, entendeu? Tá igualando pra bastante. Mano, eu odeio. Meia, meia, meia. Eu odeio essas bolas de cobre, mano. Vai tomando por você dar um knockback, ela bate em uma e volta, mano. Dá um ódio isso. Olha, é menos pior que da N-Balismo. Mas a da N-Balismo, agora... pelo menos ela vai e volta, né? Essa daí não, ela bate, uma fica parada e a outra vai, né? Muda completamente a direção. Nossa, só mais dois aí pra tu levar. Levou um, vai errar a outra. Vai ser do brilho agora. Não, o Dr. Chimp tá gorando aqui mesmo, né? O cara tá desejando que a gente... Senão eu vou ficar a noite toda no videogame. Porra, igual da última vez, gente. Tá todo mundo dormindo. Rapaziada, vou dar uma retirada que eu vou dar uma saída. Eita! Onde será que ele vai, hein? Não saberás. Não! Quê? Eu sim, cara. Oxe, tá maluco? Fala com você não, ô viado. Foda-se, irmão, mas eu tô respondendo que sim, cara. Tem preconceito? Vai dar o cu, vá. Não. Vou fazer outra. E aí, corta o vídeo, aí volta nessa parte e fala, ah, vai dar o cu, vai. Vai dar o cu, mano. Eu tô jogando aqui. Não, você vai abrir aí o negócio e vai assistir aí. Seu merda. Não vou, não. O sofrimento tem que ser compartilhado. Depois eu assisto. Eu já sei o que vai acontecer, vocês vão sofrer. Vou sofrer mais um complicado esse Bril aqui, hein? Meu Deus. Bril com 8 pontos. Eu vou ter que dar uma saída porque, tipo, realmente o Bril ouve essa descansão. Ah, tu ainda tá aqui, viajei. Se a gente tivesse melhor, que susto. Não. Vai matar o moleque de susto. Realmente eu vou ter que descansar por minha parte, velho. Quase. Se tivesse dado. Não dei fast forward. Sempre o Bril, cara. Tem que focar nele primeiro. Você me avisa aí se tiver ruim de jogar alguma coisa aí. É, tá de boa, né? Não tá com lag. Mas dá pra ver a imagem do jogo, tá 144p aí. Ah, tá bom. Era pra estar 144p. Não, é que às vezes eu esqueço de aumentar o bitrate quando eu tô jogando só com Laertes. Geralmente eu abaixo porque às vezes o Marcelo tá jogando Wi-Fi com a gente. É. Bitrate. Ai, caralho. Mano, essas barreiras, elas não são consistentes, o timing delas. Pois é. Ah, né? Nossa, também. Agora o Jingo que tá com mais de ponto. Ah,
aqui tá dando uma ajudada, né? Teoricamente, pro Jingo ser na frente é mais fácil, baixinho. Yes, mas acaba que é mais difícil. O Bril já é. Nossa senhora! Rebateu e voltou certinho pro cara. Tira esse escudo, mano, pelo amor de Deus! Droga! Quase. Ah, quase, mano, foi muito quase. Caramba! O bagulho bateu e voltou, ele pegou o negócio direto. A risada do Bonzi, buddy. Olha o escudo seu, não é assim? Mano, foda dessas bolinhas de cobre é que elas, uma bate na outra, muda totalmente o trajeto e a velocidade. De uma forma ridícula. O problema é que elas bugam às vezes uma na outra, e aí ela vai pra um lado aleatório. Meu medo é esse. Ó, o Jingo tá morrendo. Eu também. Nossa senhora. Aquele sai daqui, arrombado. Porra, mano. É foda só prestar atenção aqui, velho. Tem que ficar olhando pro campo inteiro, é uma zona. Isso, muito obrigado, Bril. Droga! Vai dar só te trollando, hein? No dia que a hora que ele soltar uma dessa daí, eu não vou nem ver o negócio chegando. Ah lá, ó, ó. Que idiotice, mano. Eu acho meio esquisito ficar aqui na direita, né? É ruim, mano. Quando eu joguei com você o modo Adventure, que você era o player 1, era um bagulho muito estranho. Nossa! Boa! Eita! Só pausa o jogo rapidinho aqui. Fazer um negócio aqui que eu sem querer abrir o teclado da Steam. De fechar a Steam. Toda vez que o Edson vai jogar, ele tem que fechar a Steam. Maldito Steam abrindo automaticamente. É que senão, acho que quando a pessoa não com um botão no controle, ele abre um teclado virtual da Steam e fica atrapalhando a vista. Pronto? Aham. É que tu tá jogando DualSense, né? É. Ai. Caraca. Thank you.
Meu Deus! Tá, sacanagem, hein? Tu tomou uns 3 gols! Não satisfeito em tomar um gol, o moleque foi lá e tomou uns 3, jovem. Pelo menos até eles estão ficando com pontuação mais baixa, né? Então... Só não posso entrar em pânico agora, que se eu entrar em pânico agora deu ruim. Falei? Droga! E pior que agora tá dando mais resultado do que da última vez. Que o Bash é assim, a gente tem que dar uma pausa depois cantar de novo, senão tu, o cara não consegue passar. É, toda vez que eu vou jogar algum minigame, que eu tava fazendo 200% sozinho, eu tinha que fazer assim, um minigame por dia ou às vezes por semana. E eu travei justo nesse minigame, eu fiquei acho que 2 meses travado nesse minigame. No... Só que eu fiquei no Relic Challenge dele. Meu Deus do céu. Eu tomei os 3 gols contra. Foca no Dingo. Eu tô tentando sobreviver. Mano, nenhum deles tomou ponto até agora. Pronto. Ah, jogo! Tudo de merda, hein? Nossa! Foi muito sem querer ainda. Muito mas bom. Tá sobrevivendo pra um milagre, hein? Eu não tô jogando, eu tô sobrevivendo. Isso daqui é o modo sobrevivência. Merda, oi. Objetivo atual, sobreviva. É muito ruim porque ele capa o knockback do... Ele capa... só tira rápido, que aí ela vai mais rápido. Se é de lento, não vai tão rápido. No segundo knockback, quando você aperta quadrado pela... Quando você rebate pela segunda vez a bolinha, ela já perde toda a velocidade. Muito bom. Pior que esse minigame te pune se tu erra, né? O extra kick. Sim. Demora mais pra carregar. Meu Deus do céu. Tá uma porra. Esse programa aqui tá uma porra. Sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Mano, cara! O Pri não tomou ponto até agora. Verdade, cara! Aí, entra aqui na minha conta. Pronto. Ah, tá, a gente tinha que ganhar de Flawless Victory daqui a pouco, né? Como que se ganha? Com o cu na mão.
Olha isso, mano. Ah, ah, droga. Muito ruim, não. Eu já tava muito assim. Não vou ganhar. Já vi que eu já não ia ganhar aquela ali. O boneco faz uma animaçãozinha quando tá parado. A gente fala, joga o Bash na paciência e na calma. Como é que dá pra jogar um negócio desse na calma e na paciência? É na desgraça e no ódio que o cara joga. Alô? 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 Voltei. Pro celular? Não. Vou jogar mais algum jogo. Moleque, essa partida aí tá... Se eu tivesse aí, a gente já teria ganhado. Ah, pronto. Falou mesmo. O Let's tomou gol e fez taunt. Tem que rir um pouco da desgraça. Let's era o cara que tinha mais pontos, ele conseguiu chegar em mim. Em um minuto. Deus. Ah, droga. Aí que vai mal aí. Não, não. Eita. O negócio é eliminar o Brio agora. Eu gringo esse jogo. Droga! One on one. Não! Meu Deus! Se não fosse o escudo aqui, cara. Que droga! Se não fosse o escudo, cara. Que ódio, velho! Eu achei que eu tava com 2 pontos, não 1. Eu vi ali um gol não valendo ainda. Você tomou um gol que não valeu ainda. Coisa que esse excelente jogo proporciona. Sentimentos que só o Crash Bash proporciona. Nossa, olha que jogo filha da mãe, mano. Pior que a batalha tá realmente aqui um contra um, né? Que o Laertes tá ali, só no Brio, e eu tô aqui jogando contra o Dingo. Cara, o Laertes. Olha. Eu acho que o Ford Escort e o Gol GPS ganham. Mas o Fiat tem tudo ali. Olha a bolinha bugada. Olha aí. Isso! É brincadeira, o bot foi lá e capturou na mesma hora ainda. É palhaçada isso. Que isso? O que aquela bolinha fez ali? O Laertes ativou o instinto superior agora.
Não, pior que esse desgraçado, ele não se acerta, mano. É. Ele sabe fazer a jogada certinho pra não se acertar. É o caralho esse jogo, mano. Disso, ah! Jogo roubado esse, mano. Mentiroso esse jogo, né? Olha, você faz igual, o jogo não aceita. Toma gol das bolinhas que ele deixa passar, porque se não fosse por isso. Aí eu vou contra, hein? Nossa, matou o amigo! Droga! Nossa! Te matou! Nossa, vai se fuder, a bolinha veio muito rápido, eu não vi. E o killer de Arcel? Sabe o que é o pior? Sabe qual que é o pior? Eu tô. É a Sky Balls, que dá pra você fazer gol por cima da trave do oponente, mano. A gente comentou isso, mano. A gente fez esse comentário, só que a gente tava com muito sono no take passado. Ah, não, filho. No take passado já era meia-noite, todo mundo morrendo de pé já. Meia-noite e Bilal. Ih! Ele fez mó suspense, né? Mas eles fazem, né? Fiquei com medo, falei pronto, fodeu. O maluco apontou a arma pra tu, falou, vou nada. Mano, a bolinha foi pra dentro. A bolinha despawnou e entrou em você. Vou nada. Ô, oh, velho, pelo amor de Deus. É que esse minigame ele não lança tanta bolinha. O problema é que é, mesmo assim é complicado, né? Nada! Se ele lançasse bolinha igual a Crash Ball, meu amigo, a gente tá rena lascado. É, que boa nada, é muito bom. Vonada! Vonada! Ai, fudeu. Porra, eu tô apertando X. Let's vai... mostrar pra que ele veio. A bolinha bugada, né? Não, e o pior é que o bot ele joga a bolinha bugada e ele consegue pegar a bolinha bugada no imã. No frame seguinte, é muita roubalheira esse jogo. Ah. Jogue na minha. Thank you.
Ah, que merda. Essa rebate ela é mais fraca, pô. Não, não vou brincar de imã não, tá maluco. Olha o que acontece agora... quando você... Mano, é muita trairagem esse jogo aqui. Olha isso, mano. É muita trairagem, eu não consigo jogar com o boneco na minha esquerda. Não consigo. É sempre assim, o cara toma uma despercebida, né? Despercebidaço. Bolinha bugada. Se eu tivesse atirado, eu tinha me fudido. Soldado caiu, mas caiu atirando. Segura. Tô fazendo isso. Você acha? Tá um ponto. Aê! Antes tarde do que nunca. Antes tarde do que nunca. Esse vídeo foi gravado em dois dias diferentes, pra vocês terem uma ideia. Agora salva o jogo. É, antes que o jogo crashe aqui do nada. Em vez de apertar o load, o save state do load state. Salvou morrendo. Salvou morrendo, exatamente. Tilt Panic. Esse daqui é o derrotar os inimigos com 15 segundos? Se não me engano é. É 25, é melhor assim. Win by defeat the other players in the allotted time. 3, 2, 1, go! Droga, eu apertei X sem querer. Mantém agora. Só deixar ele cair. Muito bom. Já ganharam? Já. Porra! Foi fácil pra caralho. Foi de 8 a 80. Hein? Mas tio, o Tilt Panic foi muito rápido, mano. O Brio ali, eu consegui fazer o Brio cair de primeira. O Brio é mais fácil de eliminar, só esperar ele dar o boost dele e depois mandar ele pra vala. Exato.
que é o challenge desse daqui? Eu esqueci. A arena se mexe doidona. Ah, tá meio, tipo, uma tempestade, né? Verdade. Beware of the storm, prepare for a bumpy ride. Mas tem ainda de boa, cara, pra ser tentando. Nossa, opa, eu caí. Também. E se repete o ciclo. Crystal Challenge já foi. O Crystal Challenge mais rápido de todos. Tá comparado da Beach Ball? Comparado com o da fase anterior. Pô, Guagogo, você tá assistindo, né? Não. Não? Olha que eu não tava assistindo. Ah, achei que tu tinha parado pra ver. Ah, esse aqui é de um momento, sim. Esse daqui é o Odysseus Sparta. É uma botinha. Círculos pequenos, círculos pequenos. Boa. Esse também foi tranquilo. Que foto é essa que você mandou no grupo, Light? Por que o cara tá com uma arma de um lado e um massageador na outra? Aparato de guerra, né? Para. É basicamente as armas que tu acha jogando Dead Rising. 3, 2, 1. Qual que é o Crystal Challenge? Eu não prestei atenção. Consegui a maior pontuação em um take só. Ah, verdade. Opa, foi mal, hein? O máximo que eu consegui fazer aqui uma vez foi 20. Tô chorando ainda. Olha que arrombado. Ficou o pai desgraçado. Ah, minhas coisas. É, tem que tomar cuidado porque também a pontuação soma, né? Não, ela... Ah, ela... a minha tua sim, né? Sim, a do bot também. Ah, tá de boa. Ah, de boa, 26, 28 e... Ai, tomei dois tiros de vista. Vou cruzar. Isso, cara, vocês estão muito desumildes. Eu tenho que tomar cuidado, porque o Brio fez 21 ali, mano. 24, 28, dá 41. Acho que a gente ainda tá na frente. Não. Perdemos por um ponto. Brio, desgraçado, cabeça de gordo do cara.
32, 32. Tá bom. Agora, agora. Se eles ganharam agora é muito mentira. Ah, depois eu vou. Maneiro, né? Cuidado. Eu também esqueci. É tão fácil. Por osso. Por osso. Eu também. O negócio atrapalha ele. Boa, ganhamos por uma boa diferença. Pra quem perdeu por um ponto. Agora é a Space Bash. Space Bash. Essa daí é o desafio mais legal que existe. Não, pera aí, não é Space Bash não. É o tanque. Não, ainda tem que fazer o Crystal Challenge. De qual? A gente acabou de fazer? Ah não, verdade, tá certo. Eu doidei, doidei. Porra, cara, agora, agora vai ser jogo bom aqui, é só risada, essa fase é só risada. O que? Space Bash. Timo Jungle. Deu vantagem lá de Timo. 1, 2, go! É. Foi muito rápido, cara. Moleque, ninguém no meu time tá ganhando. Muito pelo contrário, aqui é só vitória. Depois de 200 derrotas. Eu perco 200 partidas e ganho duas, cada vez mais pro. Bem assim. Cara, eu gosto desse cenário, esse cenário é muito bonito. E meu Dio caiu. Eu vou bulinar o Brio aqui, ó. Aê. Muito é bom. Só arregaçar é. O cenário todo, né? É, esse é o bom do Crash, porque ele gira e continua andando. Muito bom isso. Ah, quem dera se as relíquias fossem o Crystal Challenge da maioria dos desafios. Seria maneiro. Porque essa, esse da Space Bash é muito da hora, cara. Fora que o cenário é muito bonito. E não, verdade, dá, né? E não dá pra jogar com esses cenários no multiplayer. Vacilou dos caras. Podia pra dar. Olha o meu tiro voltando. Cara, eu sou horrível nesse minigame de tiro. Eu não sei como eu cheguei na... Eu não sei como eu fiz a relíquia de ouro da Swamp Fox. Vai chegar de platina, então. É, eu fiz as de ouro, já é... Já é tortura o suficiente. Mata o Brio, mata o Brio. Filha ah, ele acendeu o dano. Oh não, olha a vida. Então, onde HP? 0,5. Se meu tiro tivesse pego nele, ele tinha matado. Ah, nem tinha visto a mina terrestre nisso. Aí, ô. E aí? Dr. Champ? Sou eu mesmo. Não veio zicar não, né? Vem com o Holland, vem com o Holland. Eu morri, mas eu levei ele junto comigo. Agora veio o desafio de cristal. Ah, é o Beck, você tá gravando. Exato. Nossa, você vai só pro pé de estar isso aí, não vai? Ah, vou cortar, eu vou cortar uma certa parte da Beach Ball e vou grudar com o momento que a gente conseguiu passar. Cara, eu tava de tudo Minecraft, eu não dormi, fui terminar essa porcaria lá pra 1 hora da tarde.
Ah, esse daqui, qual que é esse daqui? Vai sair um negócio do meio que vai soltar bomba, né, gente? Só focar na gente. Ah, legal, né? Submarino. Ué, por que vocês estão focando em mim, mano? O que, que eu fiz pra vocês? É porque você é o protagonista da franquia. Você não pagou. Sabe porque o meu nome tá no jogo? Não pagou nosso salário. É que você não pagou o nosso salário por isso. Aí, o Dingo já é. É uma verdade, do. Você ganha uma traquinas, olha lá. Mano, parece bomber é meio isso daí, velho. Laertes chorando ali com o life dele. O Crystal. Saiu de cadeira de rodas, mas saiu vivo. Saiu da cadeira de vivo, mas saiu rodas. É igual os Simpsons Hit and Run, que você pode andar com o carro explodido, só que a carroceria do carro. Agora é assim que a gente tá no jogo. Porra, tá indo melhor do que eu esperava. É, os outros desafios são de boa, do Beachball, que é uma desgraça, né? 43 minutos de vídeo, tá? Conseguiu passar aquele minigame lá que tu tava... Foi mais uns 10 minutos naquela brincadeira ali e a gente passou. A gente voltou com a alma renovada, digamos assim. Eu acho que se eu tivesse aqui, vocês não iam passar, não. Não, ainda bem que você apareceu agora, Berminator. Apareceu, como é que é? A gente ganhou com o André com um ponto pra morrer, né? Peidando na farofa. Ei. Vai lá. Qual é o teu nome? Olha só, não, ele mordeu a arena. O empurrão dele é forte, hein? Agora vem a última parte, cara. Que agora é três bichos, né? Para de morder o bolachão. Bolacha de aço. Dá um combo, né? A mira desse negócio é muito ruim. É de boa, a hitbox é enorme, né? Matou o Smith. É, rapaziada, terminamos o Warp Home 2 com muita sofrência. Como eu falei, esse vídeo foi gravado em dois dias diferentes, pra vocês terem uma ideia do ódio que a gente passou jogando a Beachball. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se gostaram, por favor, deixa o like, se inscreve. E já acabou? E é isso, galera. Valeu, um abraço e até a próxima. Tchau. Tchau, gente.